Aos meninos, como é que vocês estão? Aqui é Matheus Drago, competidor em touros. Esse aqui é o Vida Rústica, canal que fala sobre a linda campeira, vida bruta sertaneja. Aos meninos, tamo aí hoje. Vamos pegar a eguinha aí, ó, e dar uma exercitada, certo? Os meninos, vocês me desculpem aí que a garganta não tá muito boa. Já tô tomando os medicamentos e tamo aí se cuidando aí. Mas, independente de tá bom ou de tá ruim com a garganta, não tá tendo muitos touros pra montar, né? Nessa falta de eventos. Tropeiraiada vendeu os touros e tá certo. Colocou vaca criadeira, colocou porco no chiqueiro. Alguns fizeram outros tipos de negócio. E eu também fiz meu negócio. Eu também vendi o cemitério. E aí eu comprei os garrotes. Dos garrotes eu comprei as vacas. E tamo nessa vida aí. Tô com os porcos no chiqueiro também. Sem evento é complicado, né? Ficar com boi de rodeio no pasto. O bicho sem ter evento, o bicho não se paga. Então, os meninos, acontece o seguinte. Eu vou pegar aqui, ó, a Serena. A gente vai estar desempenhando aí um treinamento junto dela. E eu vou estar mostrando pra vocês aí, os meninos. Um treinamento aí pra vocês fazerem. Na falta dos touros, você pode melhorar o seu físico. Melhorar seu equilíbrio, melhorar sua perda de peso pra quem tem que perder. E ganho de força pra quem tem que ganhar. Vou estar mostrando tudo aí pra vocês. Tudo não. Alguns exercícios que vão te ajudar no equilíbrio. Em cima dos touros, em cima dos animais. E os meninos, vamos que vamos. Vou pegar aqui a potra e vou estar gravando tudo pra vocês. Bom, os meninos, se você não acompanha o canal, você não vai saber que o 100% ele vai ter que ficar 15 dias parado pra descansar o casco. Mas se você acompanha o canal, agora você já tá por dentro da notícia duas vezes. Então, temos que continuar aí os nossos trabalhos físicos para poder se desempenhar bem em cima dos touros quando os eventos voltarem. Os meninos, aqui ó, primeiro exercício bom aqui, ó. Já tô calgado ali no pelo. Já vai ajudar bastante vocês. Tenta procurar um posicionamento em cima do animal. Você esteja como se estivesse montado no touro, perto das paletas do touro. No caso aqui, perto das paletas do cavalo. Alô, os meninos, então, todo mundo sabe aí que nessa época aí tá meio difícil de achar touros para montar. E principalmente para treinar. A gente tá com a arena aqui, mas o 100% tá parado. Fez o casco dele, então tem que esperar uns 15, 20 dias aí pro tourão voltar. E mesmo quando tem ele para treinar, ainda assim não tem os outros touros, né? No caso aí, já tava falando pra vocês do cemitério que tivemos que vender. Por aí vai indo. Mas, mesmo tendo arena e não tendo treino como deveria estar tendo, a gente vai desempenhando os treinamentos físicos, certo? Treinamento físico é algo que depende só de você e você não pode falhar, porque só depende de você. E se você falhar, a culpa é sua. Só sua. Hoje o David tá aí, o David vai me ajudar. Estamos com a Serena, a potra medrosa. E bom, já viemos fechando o gado aí. Já viemos fechando o gado aí montado na Serena, pelo e tudo mais. Então eu vou estar mostrando um outro exercício aí para vocês. Que dá para desempenhar dentro de qualquer curral ou em qualquer lugar. Até mesmo no pasto dá para desempenhar esse exercício. Que é assim, ó. David, empresta a Serena rapidão. Os meninos, todo mundo conhece isso aqui, ó. Olha só, isso aqui todo mundo conhece, é o passo inicial da doma. Um. Outro lado. Isso aqui é o início da doma, certo? Vamos utilizar o início. Parou. Vamos utilizar o início da doma pra gente estar treinando. Como? O David tá gravando aí e eu vou montar na Serena. A gente vai fazer o mesmo exercício que fizemos ontem, David. É importante que seja pelo, tá, as meninas? É importante que seja um animal que aceite você andar pelo. Vamos tá aí, ó. Tenta manter o posicionamento que você tem que manter no touro, que é braço em L, peito estufado, perna bem colocada. Vai equilibrando.
Aí parou. Oh. Agora boi pra mão. Se você tiver muito fácil, você acha que você é o cara mesmo? Vamos aqui, ó. Aí vai aumentando o galope. É isso aí, menino. Isso é um treinamento para vocês fazerem aí na casa de vocês. Às vezes vocês podem fazer sozinho também com a rédea, andando dia a dia, cavalo no pelo. Pode deixar, vamos ver. Isso aqui é bom, vai ajudar vocês. Meninos, vocês têm que sentir o que aqui nesse exercício? Que musculatura que tem que estar trabalhando? Toda a musculatura interna da coxa. Vocês têm que estar em contato com o animal sempre. Joelho, panturrilha e coxa, coxa aqui, ó. Começo da coxa interna, certo? Pera aí que eu vou mostrar melhor. Aqui, nessa parte aqui, ó. Vocês têm que estar colocando essa parte de vocês. Tá bom? Vocês vão fazer força de abdução, abrir, aduzir, abduzir, fechar, abdução, força de abdução, como diz na educação física. E essa parte aqui, ó, com licença, égua, essa parte aqui do calcanhar é a parte que vai pressionar o touro, certo? Não é pé totalmente para fora, não é pé totalmente para dentro, é aqui, ó, meio termo, no ossinho do calcanhar. Pega o ossinho do calcanhar e segura no touro com ele e com a panturrilha, com essa parte aqui, ó. Pronto, tá bem calçado. Eu tô meio ruim da respiração ainda, tem que melhorar a respiração junto do exercício, certo? Sempre buscando aqui, ó, contramão, empurra, só. Você empurra aqui e solta o corpo pra dentro. Mão, puxa aqui. Solta o corpo para dentro. Aqui você firma. Boi para frente você firma. Assustou, menina? Então é isso aí, meninas. Espero ter ajudado vocês aí. Mais para frente, se vocês gostarem, a gente vai gravando mais conteúdo aí. Que na falta de touros dá para poder desempenhar. Pra não ficar tão pra trás, entendeu? Ficar pra trás dos caras de campeonato que estão no top 35, a gente acaba ficando porque não tá montando em touro como deveria. A gente, em época de rodeio, tudo normal, 30 touros na semana. Você tira isso aí e põe pra 2, 3 touros na semana, você tá fazendo um décimo do que você deveria estar fazendo. Como é que você fica no nível dos caras? Não fica. Mas você compensa essa falta pra você estar em dia, entendeu? Para quando precisar, quando chegar os eventos de novo, você tá ali na prontidão, entendeu? Então é isso aí, meninos. Tamo junto. Obrigado a todo mundo que vem se inscrevendo no canal. Quer mandar um abraço para alguém, David? Não. Então é isso aí, meninos. Fica assim. Que todo mundo aí mantenha a saúde nessa fase difícil aí que a gente está passando. E que Deus ilumine a família de vocês. Leia sempre o Evangelho. Busque sempre a palavra, beleza? Vamos vivenciar a palavra aí no nosso dia a dia. Um abraço, fica todo mundo com Deus e tchau mesmo.